Salve, rapaziada. Domingão, são exatamente 6:30 da manhã. Estou indo buscar o Gordinho na casa dele. Hoje comemoramos um ano de Corneteiros FC. Então a gente vai bater aquela pelada com alguns canais do YouTube. Esperamos fazer um vídeo bacana aí pra vocês, certo? Depois tomar aquela gelada que ninguém é de ferro. Bom dia, senhores corneteiros. Pedro acabou de passar em casa. Vamos embora montar a operação do futebol aniversário, o primeiro ano do Corneteiros à direita aqui, Pedrão. E esperar os convidados, a galera, pra gente bater aquele fute e comer aquele churras sagrado, certo? 7:20 da manhã, tô indo pro clube ADC Mercedes-Benz. Supostamente eu estou atrasado, que dizem eles que já estão por lá, né? E comemorar hoje o primeiro ano do Corneteiros FC, uma galera bem legal que vai estar lá. E agradecer desde já o clube ADC Mercedes-Benz, que deu a quadra pra gente, e a churrasqueira também, mano. Então vamos que vamos, já já nós tá lá. What we do here is go back. Bom, hoje tem o quadro Society Churrasqueira, às 11 horas, conta no internet banking em banco. Bom, vou parar, vou descarregar, daí a gente se fala. Obrigado, amigo. Mano, agora já estamos aqui, começar os preparativos. Ó. Três carrinhos de mudança aqui. E ali com os dois. Fazer evento. Aí, ó. Ó o rapaz trabalhando aí. Tá lá pra você, viu, mano? Levanta, gordão. Não tem tempo ruim, não. É isso aí, agora vamos dar uma organizada aqui. E daqui a pouco começa a organização da quadra e tudo mais. Rapaziada, vou mostrar pra vocês como é que tá ficando aqui a nossa churrasqueira. Os moleques estão arrumando, tá ficando show de bola aqui no clube da Mercedes. Dá um link. Uma galera se aquecendo já pra jogar no campo. Mas você é louco, o campo é grande demais, não dá não. Olha a vida de canal pequeno, como é que é, mano. Acabamos de arrumar aqui, vou agora relaxar, não. Agora a gente vai arrumar vestiário e a quadra, mano, pra nós fazer o firme da hora. Depois a gente arrumar o vestiário, a churrasqueira, deixar tudo nos trinques, tá na hora de falar um pouco desse clube, né, não? Porra, cara, primeiro agradecer demais toda a equipe que nos atendeu desde o começo. Na verdade, a gente achou que não ia muito conseguir essa parceria, mas a gente queria muito esse clube por causa da estrutura. Sim, toda do clube. Claro. Tem quadro, tem vestiário, tem piscina, tem academia, tem salão de festas variados, a churrasqueira bem equipada. A localização é bacana, estacionamento, enfim, tem toda uma estrutura. A gente achou que não ia conseguir, porque a gente pensou que era só para funcionários, algo assim, né, associado à ADC Mercedes-Benz. Enfim, os caras nos receberam bem pra caramba e falaram, não, cara, pode vir, aqui também é para você. Se você, então, quer se associar a este clube,
tá na descrição aqui tudo que você precisa saber. A galera nos atendeu super bem, também vai te atender maravilhosamente bem. Se você mora no ABC, você mora na região São Paulo, Zona Sul, vem pra cá com um puta clube pra se bater uma bola e encontrar a rapaziada pra bater aquela pelada e tomar uma breja depois, que tem vários restaurantes bem legal. É isso aí, também vale falar que se você não é sócio, mas você quer uma quadra da hora pra você bater bola com os amigos no final de semana, uma churrasqueira, caramba, vem aqui. Os links vão estar na descrição pra você correr atrás e alugar a quadra, que é show de bola, mano. Vamos pra dentro, Rodrigão? Vamos lá, bora. Vem com nós, vem conhecer o clube, mano. What we do here is go back. Mesa quadrada e Santos Depressivo, mano. Na resenha, né? Na resenha aqui. Mano, só na boleiragem? Parabéns, mano, de canal do Corneteiro. Vai, é muito. Cartolouco do Zé. Fala, Brunão. Fotógrafo do Zé. Cara, fugido. Fotógrafo do Corneteiro. Melhor que do Corinthians. Maior. Os dois juntos. No 3, 1, já. Vamos, vamos, vamos! Obrigado.